E aí galera, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Bruno do canal Games Indie, trazendo aqui um gameplay do canal secundário de Battlefield 3, galerinha. E eu tô vindo aqui num joguito que eu comprei essa semana na promoção que teve na Origin e eu tô, entre aspas, aprendendo a jogar ainda, porque eu jogava muito ele no... joguei muito não, né? Eu joguei um pouco dele no... no Xbox do meu irmão, e agora eu tô jogando aqui no PC, então eu tenho que pegar ainda as mecânicas, que é um pouquinho diferente do COD que eu tô acostumado a jogar, principalmente essa parte de quando você clica com o botão direito, que ele puxa a mira, na hora que você solta, olha só, ele volta com ela pro normal. No COD é diferente, você aperta, ele continua com a mira, entendeu? São algumas diferenças, bem poucas, que existem entre o... Deixa eu só matar esses carinhas aqui. Agora eu tô sendo um alvo de tiros aqui. Pô, não levei nenhum, velho. O cara tá tentando me atropelar aqui de qualquer jeito, e eu morri. Mas são pequenas diferenças que existem entre o COD e o BF, e o COD eu tava mais acostumado a jogar no PC. Mas eu tô achando o jogo simplesmente sensacional, lindo demais. Pô, eu não sabia que ia rodar tão bem assim no meu PC. Pra quem não sabe a configuração dele, ele é um Core i3-2120 com 8 GB de RAM. E... vou entrar aqui no carro, como é que entra? É... isso, com 8 GB de RAM e a placa de vídeo é uma GTX 550 Ti. Não é das melhores, contudo, tá fufando direitinho aqui para jogar o BF3. Com certeza, com uma placa de vídeo melhor, a imagem, a qualidade da imagem e tudo vai ser muito melhor, né? Contudo, com ela eu já tô bem satisfeito, tô gostando bastante, cara. E eu resolvi fazer esse gameplay mais para poder conversar um pouco com vocês, para trazer um pouco mais também de conteúdo no canal secundário. Falar um pouco das live streams, cara. Nossa, velho, eu fiz uma live stream esse sábado que simplesmente foi demais, cara. Eu curti demais, eu curti bastante. Eu deixei ela gravada aqui no canal secundário, então se você não viu ela ainda, tem o link aqui na descrição do vídeo para você poder acessar essa live stream e acompanhar tudo o que aconteceu. Foi muito maneiro, foi muito legal mesmo. Deu pra divertir bastante com o pessoal, deu pra rir. Nossa, aqui é parceiro, né? É amigo, mano, é amigo. Não preciso matar esse cara. Vamos esperar aqui, já conquistamos, beleza. Calma aí, cara, não bate não, velho. Ó, cata. Vagabundo, capturamos aqui. Agora eu vou vir com o meu tanque pra baixo. Vamos descer a montanha. Tranquilamente. E como eu disse, o vídeo da live vai estar aqui no canal secundário. Todas as live streams que eu fizer, sem ser as de Unity, eu acho que as de Unity eu vou tentar deixar elas no canal principal. Eu tô fazendo as lives pela Twitch TV e depois eu tô postando ela aqui no YouTube. É um recurso que ela permite fazer, certo? Mas como eu não tô conseguindo fazer a live stream pelo YouTube direto, eu tô tendo que fazer esse recurso pra poder dar certo. Peraí que o botão travou aqui, cara. Ele não vai subir esse morrinho? Não diz isso não, cara. Tanque de guerra, mano. Tanto que não sobe o meu reino, cara. Eu tô aqui só passeando, né? Não tô fazendo nada com nada. Vamos ver se eu acho alguém aqui pra poder matar. A base dos inimigos está pra qualquer lado. Reunião um helicóptero inimigo, é? Vê, o sol tá me atrapalhando. Sai, sol. Não, não é assim, então. Nossa, vou pegar esse helicóptero, mano. Vou pegar esse helicóptero. Ah, o cara desceu. Eles estão tentando tomar A. Vamos lá, vamos tentar não deixar eles tomarem A. Eu não sei nem que modo de jogo é esse, cara. Eu acho que é o Rush. Eu meio que só cliquei na partida e entrei aqui que nem um doido pra ver o que, que ia acontecer, cara. Eu sou meio doido, né? Eu devia ter pelo menos olhado o tipo de jogo que é, pra poder ver a melhor estratégia, pra poder jogar e tal, e vais. O cara capturou mesmo, velho. Opa, parece que eu acertei aqui. Acertei de novo. Vamos fazer uma batalha de tanques aqui, né? Que é interessante também. Vamos atrás dele. O problema é fazer fumaça do tanque, mano. Vai, cadê o bichinho? Vou ficar pra baixo já. Muito sentimentado nesse cara. Vamos ver se eu consigo perseguir esse tanque. Entra aí, camarada. Só não atropelei ele. Ali, ali. Oh, desabilitei o veículo.
Cadê o inimigo? O inimigo tá por aqui ainda? Não. Aparentemente foi só o veículo mesmo que foi desabilitado. Pá. Tem um outro tanque. Bum! Destruiu o veículo. Ah, morri. Eita, caiu meu controle aqui, mano. Sério? A live sim foi legal, foi maneiro, eu vou tentar deixar ela aqui, mas o que eu tava falando também é sobre o YouTube não deixar eu postar as lives, então eu tô fazendo pelo Twitch TV e depois tô repostando aqui. Aí eu gostaria de saber de vocês também o que vocês gostariam de ver aqui no canal principal. Agora eu já tô com um computador bem melhor, tô com várias coisas que eu posso estar fazendo aqui. Então, se vocês tiverem sugestão de jogos que vocês gostariam que eu estivesse jogando aqui no canal secundário, por favor, deixem na descrição do vídeo o nome do jogo, o que você gostaria que eu estivesse fazendo. Eu ainda tô baixando aqui as atualizações, né, as DLCs do BF. Eu, por enquanto, estou jogando BF normal aqui, vocês estão vendo que está sem DLC nenhuma. No modo mais normal possível. Num servidor brasileiro, mas está com uma velocidade excelente, cara. Tá muito bom jogar assim. Como vocês podem ver, eu acabei de enterrar meu carro. Como é que muda a câmera? Eu não sei nem mudar a câmera. Deve ser algo do tipo 1, 2, 3, B, B, M, T. Aê, achei. Ah, viu? Apertando em tudo quanto é tecla. A gente consegue mudar. Vamos tocar os inimigos, vamos chegar lá nos inimigos, vamos lá tentar. Vou tentar matar alguém, porque até agora eu não matei ninguém, né, cara? Eu só destruí um ele. Morreu, morreu? Não, tá vivo ainda. Ah, velho, não acredito que eu morri. Os caras, sim, eu sou muito ruim. Olha a vida do cara, mano. Ficou pouquinho, velho. Ah, não, podia ter matado ele. Esse foi feio total, mano. O cara tava na minha mira, mano. Ah, não. Feio demais mesmo. Vou lá na B, cara. Vou dar deploy aqui na B. Vamos ver se eu consigo pegar alguém aqui. Disse aquilo ali, inimigo. Eu não tô tentando matar um ali, não. Morre! Matei! Ha! Morre aí, pereba. Você não vai pegar meu mapa, não, mano. Você não vai pegar minha bandeira, não, mano. O que que eu tenho? Tenho isso aqui pra consertar. Tenho uma bazuquete que eu podia ter usado aquela hora e não usei. Ai, meu filho. Pega logo essa bandeira. Eu quero sair daqui. Tem jato voando por aqui. Será que eu pego, hein? Nunca, né, velho? Aê! Vamos ver. Se tivesse um helicóptero aqui, eu até tentava, cara. O helicóptero é mais tranquilo de você acertar essas paradas nele, né? Os RPG da vida. Fazer uma cena triste com ele. Capturei, fiz o objetivo, então já tô feliz. Uou! Quase! Mano, se eu pegar esse... Se eu pegar esse caça, mano... Muito difícil. Vamos lá, vamos tentar aqui pelo solo mesmo, vamos lá na A. Opa, ali. Acabou não. Ah, eles derrubaram. O helicóptero é mais tranquilo, pelo que eu sei. Tá, assim eu nunca vou pegar ninguém, né, cara? Tô explanando pra qualquer lugar, tô fazendo o mínimo cálculo de balística aqui pra tentar acertar o jato, né? Não tem jeito, né, cara? Assim também é ilusão. Ó, mas estão matando amigos meus por ali. Ah, é quase! Eu tô aqui só denunciando minha posição, fazendo alguma coisa útil que é bom nada, né? O carinha abandonou o helicóptero ali. Aí, agora acabou a munição. E eu não posso destruir esse tanque aqui. Ah, seu bicho burro, hein? Acabou a munição ali. Vai destruir o tanque? Não, ele veio pra cá, né? Como eu suspeitei, ele veio pra cá. Não
pegar nossa arminha marota aqui. E vamos tentar conquistar esse local. Fazer o objetivo, que é o melhor que a gente faz, né? Até agora nenhum inimigo, não tá fácil, estamos capturando. Pegamos. Aê, agora é só. Descer um carinha de paraquedas ali, vamos matar ele, vamos. Mataram ele aqui já. Eu vi que desceu um carinha aqui de paraquedas. Mas a gente quase pegou o mapa todo, legal. Mataram um amigo meu aqui, então. Sniper! Porcaria! Ele aqui assiste, tá bom, tá bom. Pelo menos eu servi de distração ali pro cara matar ele. Isso aí, boa, grupo. Boa, boa, grupo. Eu vou de que agora? Eu vou dar a deploy aqui na D e vou partir pra cima da B. Vou capturar ela de novo. Cadê a B? Cadê a B? Volta pra cá. Vamos pra cá, vamos capturar a B novamente. Tá com o meu time, perdeu ela mesmo. Ah não, é do meu time, velho. Tô acertando meu time aqui. Ou não é do meu time? É não. Desabilitei o veículo. Morre aí, maninho. Boa, o cara saiu. Ah, poxa, o cara me pegou ainda, mano. Mas seu tanque foi embora. Seu tanque foi pro lixo. Lixo. Retardado, né, velho? Vamos pegar o jato, vamos pegar o jato. Vamos ver se consigo dar deploy no jato. Vamos ver esse aqui. Vamos lá, eu nunca andei de jato aqui no. Passei aqui no visão. Beleza. Uhul! Quanto tempo vocês acham que eu vou durar com o jato, hein? Eu não sei o que eu tô fazendo aqui com ele. Olha como é que eu sou bom no jatão, hein? Eu sou muito ruim com ele. Ó, eu sei que tem que fazer isso. Uhul! É, eu prefiro arma 3 mesmo. Não tô entendendo nem a carinha nenhuma do que eu tô fazendo. Uhul! Era. Bugou. Crashou o jogo. Ah, que pena. Mas é isso, galerinha. Eu vou terminar o vídeo por aqui.